Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Tapes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. No dia 5 de outubro, a Escola Patrício Vieira Rodrigues inaugura o galpão crioulo da instituição. Com o show de Jacques Beltrão e grupo Quinto Manancial, Daniel Vergara, Ana Paula Lopes e Vinícius Hoff, que grava também uma edição do programa Sem Alambrado da Lagoa TV. Junto com a inauguração acontece a entrega das medalhas do campeonato Interséries e também a apuração dos votos para o nome do galpão da escola. Outro atrativo é a Noite do Pastel, que visa angariar fundos para a escola. As atividades começam às 17 horas e devem se estender até às 21 horas.